Salve galera do canal! Aqui é mais um super jogaço do torneio de Jaú, dia 7 de julho de 2019, gente. Aqui é pela segunda fase do torneio de Jaú. João Paulo Gladiador e Elinho de Catanduva, que é mataria pura, gente. E aqui eu tô colocando a câmera bem alta, gente, para dar um ângulo bom para os jogadores não ficarem tão na frente da jogada. Tô focando bem a mesa para vocês verem o número de bola, tudo certinho. Com essa iluminação aqui, as imagens vão ficar um espetáculo, gente. É, e o Gladiador, como sempre, muito firme, gente. O Gladiador sempre favorito para os torneios. Só que aqui, gente, ele pode ser eliminado até na segunda fase, que o Elinho mata demais, viu? Pôr na boca no fundo, eu acho que se jogar ela pra pôr na boca no fundo era mais negócio, porque eu acho que ele não consegue mexer nesse 5 aí, vamos ver. Mas mexeu no 5, eu achei que eu não conseguia. Dessa que se ele matar o 15, ele perde a parada. É, o Elinho tem a chance de tirar a bola do Gladiador. Só que se ele matar, acabar mais uma, o Gladiador vai pelo 15. É, o Elinho conseguiu, jogou matando, mas ele jogou segurando a branca lá pra não sobrar. Ele conseguiu segurar a branca lá. Tirar o 13 lá por causa disso, porque o 13 saía de lá. O Paulo agora
agora o jogo tá totalmente aberto, gente. E o João Paulo perdeu aquele 13 que tava dentro da boca. Agora o jogo acabou ficando bom pro Elinho, gente. Ficou uma parada esquisita pro João Paulo agora. Pôr 12 na boca e não sobrar nenhum, né? Eu acho que esse 13 sobrou pro meio. O Paulo deu até aquela ajeitada no óculos, aquele óculos, óculos da sorte do João Paulo. Nossa Senhora! Aqui, se o João Paulo dá branca nessa bola aí, tinha perdido a parada. Eu ia sobrar branca na mão aqui com 14. É. Muito bem jogado o João Paulo, mas eu acho que ele não deu sorte de preparar essa bola, hein? Por pouco que não preparou. Naquela parada do 14 do 15, o que, que você fez? Você matou o 14? Ah, o... Ah, aqui, gente, eu fui lá pra lá porque tava tendo uma confusão, desliguei aqui. A hora que eu voltei, o Elinho matou o 14, deu um repique no 15, ele não preparou o 15, gente. Tá, eu perdi essa tacada aqui, mas. Ah, deu uma confusãozinha ali, gente, mas já tá tudo resolvido, gente. E nisso daí eu fui lá tomar conta do meu tripé, porque se derrubam lá, vai minha câmera, sabe? Eu tô filmando aqui, tô filmando outro jogo lá. Deitado também, tira deitado também. Isso, deitado fica melhor que pegar tudo.
Deu João Paulo duas jogadas. O João Paulo é muito forte, mas ele deu duas jogadas de sorte aqui na primeira parada. E agora o Elinho jogou na bola e matou a última do João Paulo. E aí foi, sabe? Galera, deixa seu like que temos muito mais jogos por vir aí do torneio de Jaú, galera. Valeu, galera.